Na região do Vale do Aço, um acidente também com vítima fatal. A ocorrência foi entre um carro de passeio e uma picape na BR-458, em Iapu. Uma mulher de 54 anos morreu. Partes da lataria de um dos carros ainda estão no local. O acidente aconteceu em uma curva no quilômetro 105 da BR-458 e envolveu dois veículos. Uma pessoa morreu e outra ficou ferida. A informação que chegou para nós, né, é que essa picape, né, o condutor dela perdeu a contramão, a mão direcional, né, de onde ele estava seguindo, e colidiu frontalmente aí contra, né, um outro veículo, o Celta, que vinha em sentido oposto. Né, fazendo as apurações, as interpelações necessárias por parte da Polícia Militar Rodoviária, nós detectamos que o condutor da estrada ele estava aí com sintomas de embriaguez, aferido aí pelo nosso aparelho etilômetro. O acidente aconteceu neste trecho da BR-458. De acordo com a Polícia Militar Rodoviária, o condutor da picape rodou na pista e acabou atingindo frontalmente o carro que seguia na direção contrária. O motorista da picape, de 52 anos, foi submetido ao teste de etilômetro, que acusou que ele estava embriagado ao volante. Segundo a polícia, o condutor da picape apresentava sinais de embriaguez, tinha fala desconexa e olhos vermelhos. Ele não se recusou a fazer o teste do etilômetro. O motorista foi preso em flagrante. Segundo as informações dos militares que atenderam a ocorrência, ele aceitou de pronto, né, a fazer ali o teste de alcoolemia através do aparelho etilômetro, onde se detectou aí 0,85, né, graus aí de alcoolemia aí, né, de bebidas ingeridas por ele. Muita coisa. É sim, é uma quantidade aí muito significativa, considerando que a partir de 0,34 já constitui crime de trânsito, né? Então é uma quantidade assim relevante, né, de álcool aí no expelido aí pelo condutor aí no teste. O homem que conduzia o outro carro teve fraturas e foi encaminhado a um hospital de Ipatinga. A mulher, de 52 anos, chegou a ser socorrida pelo corpo de bombeiros, mas morreu a caminho do hospital. A vítima fatal deste acidente, segundo a Polícia Militar Rodoviária, é Zilá Salvador Machado. Essa mulher que aparece na foto e que foi mostrada na reportagem da Gisele Ferreira e do Rodney Ferreira. Ela tinha 54 anos.